hora de jogar Além do Filtro. Tem muitas celebridades além desses filtros. E nossos jogadores têm que descobrir quem são. E aí, tá pronto pra jogar? O único programa onde eu posso surfar uma onda incrível com a minha prancha de surf caseira. Qual é? O surf tá irado, mano. Não perca! Nickelodeon Além do Filtro. Novos episódios. Amanhã, 9 da noite. Além do Filtro!